processo dessa agenda que eu acabei de fazer, uma agenda 2015. O processo dela eu postei lá no blog para vocês olharem. É uma capa dura, encapada com este tecido. Os meses, a divisão de cada mês, eu usei folhas de papel com as cores predominantes da estampa. Então, cada mês tem uma divisão de cores. Sempre no mês, eu fiz ela bem ampla, que eu possa também agendar os compromissos diários. E além desses compromissos que eu posso agendar aqui, eu também tenho espaço em cada mês para anotações. Coloquei algumas folhas de anotações em cada mês. Ao final dela, eu ainda previ algumas folhas para outras anotações. A guarda e a divisão, eu usei esses papéis coloridos. Aqui eu fiz dois furinhos com essa ferramenta e coloquei esse elástico com ponteiras. Assim eu fecho ela. E para o acabamento eu usei a silhuete, aonde eu escrevi agenda e o meu nome com a canetinha da silhuete. E o 2015 eu deixei vazado no papel. Aqui está esse projeto com o Airo, espiral em Airo. Eu vou postar todo o passo a passo lá no blog para vocês. Inscreva-se aí no canal para ficar atualizado com as novas postagens.